viola. É o seguinte, estamos de volta e nós vamos com o quadro da antena e daqui a pouquinho a gente volta aqui no programa. Qual família, hein? Onde eu fui? Qual cidade? Qual bairro? Quadro da antena com a Demai Antenas e eu volto já já. Segura, porque esse quadro é demais da conta. Fala turma, como é que vocês estão? Bom demais? Já estou aqui na Demai Antenas porque hoje é dia de gravação. Hoje nós vamos para casa da família. Meu amigo Djalma já está por aqui. Djalma, como é que você está? Primeira antena do ano. Bom dia, pessoal. A equipe já vai sair logo em seguida para fazer mais uma instalação. Aonde vai ser mesmo? Hoje é no 60. Então, Tem duas no 60 e a outra não lembro. Mas vamos... A outra no São Martim. Beleza? São Martim. Quem é que vai fazer a gravação hoje? Quem vai fazer a gravação? É. O Janikini. Morde esse negócio aí. Vem cá, Bom dia! Aí! Nós temos aqui no Demai Antena, nós vamos lá no quilômetro 60, Adriano. É. Nós temos 3 antenas para colocar. Isso. Uma em São Martinho, uma lá no 60, só que a outra você não disse para mim onde é. Nem vou falar. Não vai falar? Vamos lá. Vamos lá então. Mas é o seguinte, cadê a parabólica? Não tem parabólica hoje? Não existe uma parabólica para agora? Não tem mais parabólica? Tem o quê? Agora é antena aqui, ó. Essa aqui, ó. Tem uma antena. Antena local. Nós vamos lá, quilômetro 60 primeiro. É uma antena muito boa, não tem? Pega todos os canais e o canal 4, que é especial da gente. Então tá bom. Pode falar, pega. Vamos embora. Vai. Vai sim. Ou se caiu. Caiu Caiu o quê? Caiu a bunda. Meu coração tá pisado. Fala meu povo, hoje eu estou aqui no quilômetro 60, é o quadro da antena, juntamente com os meus parceiros da Demai Antenas. E claro, eu não estou sozinho, ele está aqui comigo. Vem cá, ô Janikini. Bom dia, Adriano. Ô, Adriano, onde é que eu tô? Olha aqui onde é que eu tô. Tô perdido, cara. Não tá no meio da estrada? Tá, eu não sei, eu acho que tô perdido, porque... Quilômetro 60. Como é que é? Guarda? Quilômetro 60? Ah, é bom pastor, Adriano. Eu acho que é. O que eu fui arrumar, meu Deus do céu? E quilômetro 60? Onde eu fui arrumar pra cabeça? Então, em quilômetro 60, Quilômetro 60. Aqui na casa da mãe da Roseli. mãe da Roseli. O senhor tá bom? Tem café? Já começou. Se tiver café, eu entro. Se não tiver café, eu não entro.
Não. Essa aqui, ó. Eu pensei que era uma piriboca. Eu pensei que nós ia botar uma piriboca. Ah, antena da Unisul TV. Claro. Ah, a senhora é viúva, casada? Como é que é? Quer casar comigo? Não. Ah, Eu tô achando teu peito muito cabeludo. Mas é bom assim mesmo, Adriano. É melhor assim porque daí isso aqui sabe por quê? É charme. É cada um que eu encontro. É charme. Hã? É charme. É, né? É. Aí, ó. Não, tá bonito? Tá bonito? Tá bonito. Ô, Adriano, é o seguinte. Ele vai pra onde? Pra Globo? Vou pra Globo. A Globo Rural? Vou pra Globo Rural. Tá, deixa ela descansar ali. Então, vamos lá de novo. Sabe esse bicho não para de falar? Meu Deus do céu. Amarrado. Muito bem, gente, estamos finalizando aqui o quadro Antena. Quero agradecer aqui a dona Chiquinha. Dona Chiquinha, muito obrigado pra senhora, tá? Por nada. Um abraço pra senhora, obrigado aí. Sim, um abraço. Um abraço também. Tamo juntos. Dona Chiquinha, Semana que vem você volta? voltemos. Então tá. Vamos tomar um café? E Deus Vamos tomar um café? eles, vocês, Amém. tá? Amém. Muito obrigado. Obrigado. Pelo esforço de vocês. Feliz ano novo pra senhora. Obrigado, igualmente. Eu quero saúde e paz. Isso. E Deus me dá força pela pica dos meus filhos, né? E a próxima em tomar outro café com a senhora de novo. Pode vir. Mas daí tem que ter empim, queijo, mortandela. Meu Deus do céu. Eu tenho tudo ali, graças a Deus. Pensa num caboclo exigente. Vamos tomar café. Então, pessoal, um abraço. Valeu. Quero agradecer a família, obrigado aí pelo carinho, foi bom demais estar com vocês aí, tá? Obrigado mesmo. Agora sim, aquela moda que não pode faltar no teu show. Vamos fazer então pro pessoal, vamos ver se alguém conhece essa também. Nossa senhora, essa é boa demais. Essa aí tocou muito esses últimos dias aí, né? Esses Verdade. últimos tempos aí. E vai Ali, depois que a gente passou no programa, né? Foi uma loucura, assim, em TikTok, no Instagram, né? Vários vídeos o pessoal fazia, né? É impressionante, né? Foi um revolucionário, né? E uma música antiga, né? Isso. Uma música antiga. Mas assim, se o povo gostou, a gente traz de volta, né? Claro. Se o povo tá gostando, a gente vai fazer os gostos do povo, né? É bem assim mesmo. Desse Vamos lá, jeito, Mulher Wellington Maravilha. Pedro. Isso aí. E o pessoal, quem quiser cantar junto com nós, também, vamos Mulher? embora, né? Mulher Maravilha. Olha, Vamos lá, Dudu pessoal. Kidalvan, com Wellington Pedro. Eu queria ser a cama que ela deita. Eu queria ser seu primeiro amor. Eu também queria ser seu travesseiro pra encostar no rosto da mais linda flor. Eu queria ser o homem que ela ama e ganhar seus beijos e abraço apertado. Na face da terra eu sou tão pequeno, sou menos que nada, sou um pobre coitado. Mulher Maravilha, modelo do mundo, é uma pirâmide de muito sucesso para o mundo inteiro. Revelo cantando, cair nos seus braços. Para Deus eu peço. Valeu, pessoal! É sucesso! Muito obrigado! Essa é boa demais, rapaz. Essa aí é pra dançar. Chega a suar, cara. A terceira idade que eu diga, né? O pessoal gosta dessas modas aí, bom demais. Gente, o programa está sendo gravado aqui em Uruçanga, no sítio Pai e Filhos, nesse lugar
abençoado esse lugar lindo demais. Jair, Gesiel, Geisla, muito obrigado mais uma vez aí por essa parceria. Eu vou trazer muitos artistas aqui, muitos. Vai vir muitos aí, a gente vai estar avisando o povo aí, tá certo? Nós vamos trazer tanta gente para cá, Jair, que em breve você tem que aumentar o boteco aqui, hein? Espaço tem, né? Espaço tem para nós aumentar aí. Bom, eu quero agradecer de coração a vocês, muito obrigado. Vocês vão encerrar cantando, você vai encerrar cantando, e dizer que foi uma honra, um prazer muito grande tê-lo aqui no nosso programa. Obrigado, Wellington. Prazer todo nosso, prazer todo meu, toda a minha família, né? A gente agradece, nosso amigo Adriano, o pessoal aí acompanhando o som da viola. Muito obrigado a todo esse povão querido que está aqui junto com a gente também, cantou junto com nós, né? E assim, a gente agradece de fundo do coração, né? O pessoal aí por essas oportunidades da gente demonstrar nosso trabalho, tá? Deus abençoe e até uma próxima, se Deus quiser. Muito obrigado. Eita! Então, Wellington, agradecer primeiramente a Deus que nos protege por essas estradas do Brasil, né? Verdade. Agradecer ao Adriano aí pelo convite, né? Pela parceria. A esse povo querido auditório. E mandar um abraço para toda a nossa querida Santa Catarina, né? Para todo o nosso Brasil. Esse mundão velho de Deus aí. Muito obrigado. Coisa boa. Gente, um abraço para vocês. Agradecimentos especiais aí então, ao Açougue Trevisani pela carne que mandou para nós aqui. Agradecer aí o Dom Braga BBQ. Muito obrigado pela parceria também, assando uma carne de primeira. Redivo Caminhões, nosso amigo Jaime Redivo também mandou carne aqui para nós aqui. Muito obrigado de coração, tá certo? Enfim, mais alguém? O Trevisani, né? O Açougue Trevisani. Açougue Trevisani, muito obrigado em Uruçanga. Deus abençoe cada um de vocês. E a todos vocês que vieram aqui assistir o nosso programa, muito obrigado. Quero palmas aqui pro Wellington aqui, ó. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. E vamos encerrar cantando então. Beleza, essa próxima aqui a gente quer oferecer a todo esse povão querido em geral, em especial aos caminhoneiros. É uma música autoral nossa aí, mais uma composição do meu pai, mais um lançamento que a gente fez, né? A todos os caminhoneiros e os motoristas aí acompanhando a gente. Vai lá! Vai lá! Herói Estadeiro! Segura, Brasil! Um abraço! Aê! Até semana que vem, se Deus quiser! Seguindo as estrelas, noite enluarada e o céu azul. Mais uma jornada, tô indo pro norte, tô vindo do sul. Poçante pesado, muito carregado pela rodovia. Muitas toneladas, carga abarrotada na carroceria. Porém mais pesada é a carga que leva aqui no coração. Saudade de casa, da minha piazada e do meu amorzão. No painel a foto tirada na praia no último verão. 3 dias de férias com minha família e o resto do ano aqui no caminhão. Vai, amigo caminhoneiro, enfrenta no peito como um guerreiro as dificuldades. Vai, herói caminhoneiro, levando sustento com muita bravura pra todo o Brasil, pra todas as cidades.